Times go by. Bora. Começou o Satanás do cachorro do vizinho fazer besteira. Mas tudo bem. Paciência. Bag of love.
É, vambora. O que que eu tenho que fazer agora? Como aqui é localiza os capitães errantes em Nessus. Tá bom. Capitães errantes em Nessus. Vamos lá. Atrás dos capitães guerreiros em Nessus. Deixa eu ver aqui, lá, lá, lá. Equipamento contaminado, lá, lá. Localize o capitão de Renzenes para identificar a origem do equipamento contaminado. Alvo de alto valor interceptado. Oh, meu Deus, o que é alto de alto valor? Meu Deus, são capitães. Vamos para lá, né? Bora, bora, bora. Êxodo Negro, vou parar aqui. Bora, bora, bora. Chama esse aqui pro clã também fazer o que que era. Que era o que? Ossos do Fista. Vamos atrás deles. Cara, onde é que eu vou achar essas porra desses caras? Como é que é? Comandante errante? É um mapa, burro. Mapa, cacete. Andando, né? Mais fácil, eu acho. Não é, não. Comandante errante Nessus, cara, não faço ideia. Deixa eu procurar isso aqui. Vai, Vidim, vai, não demora muito não. Dez minutos, velho. Thank you.
vendo isso não, quer ver? Não sei por... Bilhete de entrega de Civics, é isso mesmo. Matar não, diacho. Vamos atrás deles, né? Capitães errantes, cara, eu fiquei na dúvida agora aqui, mas. Explodam e morram. Nada pra ir ficar rodando aqui. O que foi, bandido? Cadê o diabo? Tá atrás aqui. Vamos atrás, eu só não sei quem é esse cara não. Lá, fugido, vai dizer que é homem, do bosta. Vai dizer que é homem, essa desgraça, não é nada. Então, galera, achar isso daqui que vai ser complicado, que eu não faço a mínima ideia. Bosque dos Ecos. Vou mandar por aí pra ver. Vamos daqui, é. Aqui eu não sei também se os capitães são. Eu acho que são decaídos, né? Mas. Não tenho muita certeza não. Corre, capeta. Contra isso não, mas vou para.
vamos atrás deles aí, mas, cara, vou ficar rodando aqui bastante aí até encontrar um cara desse. O problema é que não é nada muito objetivo, né? Eu não sei onde é que tá o cara. Tem um demônio de um cachorro latindo, não sei onde que entra não, né? Isso aqui é dentro da isolinha, pô. Não, mas ali vai ficar fechado. Bom, eu acho. Deixa eu ver o mapa aqui. E aqui não tem nada. Morri! Morri. E tem que achar. Caraca, velho. Meu Deus do céu. Ô, Fred, obrigado aí, cara. Pelo seu follow aí. Valeu mesmo. Obrigadão, valeu. Deixa eu ver se aqui tem decaído aqui nesses caras aqui. Eu quero matar aquele bandido logo. Cadê a. Tá, não sou pesado, eu peguei. Então, galera. Olha esse cara aqui, velho. Obrigadão aí mesmo, cara, valeu! What the fuck is that? Cara, que é isso aqui? Nada, fiz nada! Querendo arrumar uma galera pra fazer Leviatã. Tem até um grupo aqui pra fazer. Mas aí acabei não fazendo Leviatã ainda não. Porque... acaba não dando tempo, aí... eu não consegui fazer, sinceramente não consegui fazer ainda. Queria muito. Ui, tem um cara ali grande ali, será que ele é? Não consegui fazer ainda. Fecha esse bandido aqui logo. Ora, bandido, morre, capiroto. Não tô lembrado, Fred. É porque às vezes a pessoa joga, usa um nickname diferente em um lugar e é diferente em outro lugar, e aí eu acabo não lembrando mesmo. Bora. Veio isso aqui, ó. Não, nada viu. Ah, sim! Ah, sim! E aí, pipoqueiro, como é que tá, meu querido? Não dava pra lembrar. Você falou que conseguiu fazer o Leviatã, cara? Eu não consegui fazer ainda, não.
Tem que sentar aí pra arrumar uma galera aí pra fazer. Vou te marcar também aí, junto com uma galera aí, tu me ajuda a fazer. Cara, eu vou acabar fazendo todas essas. Ah, só conta pessoal, pode escrever. Ah, fez anjo novo? Porra, show de bola. É difícil de fazer, cara? Eu não faço nem ideia. Pô, então, só marca aí. Quiser entrar pra gente fazer, a gente faz. Eu nunca fiz, não. Faço nem ideia. Faço nem ideia. Me adiciona aí, ó. Deixa eu pegar aqui meu nick aqui. Eita, tô tomando tiro de uma velha. Vai tirar nos outros, capiru. Não tem nada pra vocês não, meu irmão. Oh. Não, eu topo. Deixa eu te adicionar aqui na... Deixa eu te mandar aqui meu nickname, me adiciona aí. Essa aqui é The Renegade 1238. Ó. Com 4. Tralha 12. 12. 38. Ade aí. Aqui não, o capitão é decaído. Não tem nada com Vex. Mandou? Vamos, vai matar, é um bandido mesmo. Não, calma aí. Elenco. Tá ele aí, ó. Porra, é burro pra cacete, hein. Aí. É nóis. Quiser jogar, a gente vai. Eita. Ô, bandido. É bom que a gente vai caminhando, passeando pelo lugar aqui, os bichos gostam da gente a beça, né? Eu acho maneiro isso. Esse aí, tumba do observador. E aí eu tenho que achar esse cara, vamos ver se eu acho esse cara aí. Não, vambora, vambora, passeando, lá, lá, lá. Passeando pelo bosque. Ele cai. Ah tá, eu pensei que tivesse visto um símbolo diferente. Tive a impressão de ter visto um símbolo diferente aqui. Ah! Avisa quando tá dando ré, foi ótimo. Tô indo pra onde, velho? Psh, nada a ver. É ali, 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 ali.
Deixa eu ver se tem algum setor perdido aqui para fazer. Tem um bem aqui, ó. Poço da Carniça. Morrei já. Morre, morre, morre. Se tiver aí, vamos lá, cara. Só convida aí que eu vou, tô dentro. Tá pra lá, bandido. Tá por aqui. É, isso mesmo. Eu me lembro que tem um setor perdido por aqui. Osso da Carniça. O Thiago voou longe. Ah, neném, eu errei o tirinho na sua cara. Volta pra cá. Combinou que você ia morrer com um tiro na cara, quer dizer. Vamos lá. Morre todo mundo. Já morreu? Olha lá, toma soco na cara. Bandido. Toma também. Viu, viu? Terminei, mano. Terminei. Ah, não achei o cara. O capitão que não é da América. Tem isso, velho. O cara explodiu, virou farelo de tudo.
Perto aqui da Isla do Negro é que tem, né? Tem mais decaídos. Eu vou pra lá. É por aqui? Quase certeza. Deixa eu ver aqui de novo, se eu só ler. Localiza o equipamento, né? Localiza os capitães errantes de Nessa para identificar a origem do equipamento ao de valor interceptado. Pode para lá. Todo mundo explodiu, capiroto. Começar lá o evento. Começando o evento.
Começou! Atenção todos os tripulantes, decaídos se aproximando com sinais elevados de éter. Pô, show! Pô, mas duas pessoas? Ia ter que arrumar aí uns caboclos pra jogar. Cadê a porra do negócio? Os decaídos estão se alimentando daquele servidor. Isso é péssima notícia. Por favor, imune por que, capeta? Ah, o outro vai me teletransportar. Não! Fuja! Acertou ele. Chupa essa manga, decaídos. É. Ui, voei. Os servidores estragaram a imagem das máquinas conscientes. Desculpe, isso é impossível. Minha imagem é sempre ótima. Já que eu não tenho ninguém pra chamar pra complementar. Deixa eu ver aqui se eu falo com o camarada aqui. Ah, mas tinha outro camarada aqui, o Fred. Que tava jogando, não tá mais. Ei, esqueci de pegar lá o prêmio de consolação. Perdi. Consolação. Ah, eu vou lá para lá, calma aí. Qual sala, você sabe? Opa! Dash 2 Brasil. Qual sala? Tá na 10? Ai, de Deus, tá, tá aqui. Fala aí, Fred, beleza, cara? Ah, tá. Beleza. Opa. Fala aí. Só vamos. Só vamos. Entrar aqui no jogo aqui. Show. Você já fez esse Leviatã? Eu nunca fiz, não. Eu? Já é. Fiz já. Duas vezes, porra. Então já sabe como é que funciona. Eu nunca fiz, não. Ah, é de boa, não é difícil, não. Ah, tu chegou a ver vídeo e tal, já? Não, cheguei a ver nada ainda. Nem parei pra ver. Tem uns macetinhos, né, pra pular, pra ali, pula aqui. É difícil, não, pô. Bem de boa. Beleza, a gente faz.
correr. Olha aí quem apareceu. Salve, chefe. Cheguei. E aí? E aí? Só vão? Tranquilo. Você, como é que tá? É, Leviatão. Bem. Pô, de criar, eu tô com outro pros dois amigos ali, eu vou chamar eles. Ah, então fechou, pô. Ah, só puxar, deu 6, GG, já tô em órbita, só juntar aí. Tô aí, vou chamar lá. Leviatão normal, né? É, normal, normal. Pô, de criar. Vai pra lá, gatinho. Deixa eu sair daqui pra ir pra órbita aqui. Aqui, ó. Deixa eu seguir. É, eu mandei no chat lá o nick, só da join. E aí, Renegade, tá preparado? Primeira vez no Leviatã. Bora! Eu não conheço não, mas vambora. Se dá um jeito. É, não é difícil não. É mais fácil que transar. Porra! Tipo assim, você só tem que ter uma... A galera só tem que ter umas armas razoavelmente boas, sabe? Entendi. Pra poder... Pois é, por exemplo, se tiver Senhor Trovão, é bom usar. Ah, eu tenho aqui. Uma 12 automática também é bom. Pra hora do de matar os cachorros. Ah, eu tenho aqui. Eu tinha pegado o link errado. Aí, ó. 6 pessoas. Esse Unical é gay, cuidado, hein. É verdade. Vai, vai, para. Gosto de pedir nude no PV. Ih, já chegou aqui, né? Me pedindo, velho. Que isso, mano? O cara pede mesmo, caralho. A gente vai fazer por baixo lá? Não, vou fazer o normal, pegando esse estandarte e tudo. Caralho. Por baixo eu sei que ia. Minha roupa. Sabe que ia muito é pôr na tua bunda, seu filho da puta. Eita, porra! Os caras tão. Sábado à noite, os caras tão frenéticos. Não é? E aqueles tortão que daí tu tem que colocar meio do ladinho assim. Tem que botar uma talazinha, né? Pra não. É, qual é o primeiro, vocês sabem dizer aí? Sei lá. Cachorro, é? Não, é. Corrido. Corrida. Corrida, se não me engano, é corrida. Bota o brother que nunca fez aí, bota de pra correr, mano. Já era. É corrida, acho que tá corrida, cachorro, piscina. Acho que tá corrida, cachorro, piscina. Fiz hoje de manhã, mas nem lembro. Vai dar join aí, galera. Bora. Você tá um pedido de amizade? Pô. Opa, mandou um pedido aqui, eu nem vi. Dá a barra de join aí, o Nick tá aí no. Barra juntar. O Bob não tá ligando no barra join, né, boy? Não. Aperta enter, digita barra, escreve J, vai até juntar, se você dá só Ctrl V no meu. Então pronto aí, mano. Ué, o curado tá sem guild, mano. Irineu, você não sabe nem eu. Irineu. Ai, é pescoço. Mark Intoshi. Eita. Carai. A minha caixa de fósforo lá. Cadê? Não conseguiu entrar, não? Recordações dos meus sonhos não pode acabar. 670 de poder. Caralho, bicho, tá jogando igual um doente, né, velho? Eu tô 570. Mano, eu desanimei, bicho, tá ruim de dropar item bom. Eu nem tô tentando. Não sei, velho. Como é que ele tá com... O cara fica de perder tempo tentando dropar coisa que não aumenta a luz. Só isso aí, pessoal. Isso aí. É, mano. Tá bem dando culo só da Bud, né?
Não é só o cu não, brother. Tô ligado. É que você usa a boca direito. Cadê o John aí? Dá o John, galera. Bora. Matar o Carlos lá. Me passa o líder que eu dou join nele. Beleza, pra aí. Mas não tem o teu nick aí, velho. Já mandei, pô, na sala do então, procurando o rádio lá. Eu adicionei ele, pô, só que ele não aceitou. Não precisa de aceitar não, mano. Tá, enter barra join aí. Não, pô, só pra ter mais amigo mesmo. Mas amigo. Não, mandou aqui pra mim, não, cara. Pra mim foi. Um não. Abraço. Deixa eu te dar um abraço. É, um abraço, né? Os caras são caras. É exclusivo para Clay e amigos. É, pô. Bunda, ninguém quer dar, agora abraço, todo mundo quer dar. Porra, dá mais a que a gente já dá, é foda, mano. Vai, boa. Caralho. Exclusivo para Clay e amigos. Tá aí. Ah, já mandei o convite. Que? Hã? Que tá acontecendo? Esse bicho tá bêbado, mano. O Fredito. What the fuck, mano? Eu vim só eu. Eita! É isso, rapaz. Ô, Fredito. Tá exclusivo para Clay Amigos, liberem. Não, pô, é só entrar aqui. Tá, né? Mano, só entrar, sai do amigo aí. Deu merda aí. Ei. Tu juntou lá com eles, Marquinhos? Eu juntei aqui, tô com eles. Só tá. Ó, junto aí. Juntei. Eu vou juntar no Marquinhos. Juntei. Agora nós temos que matar o Carlão. Carlos Eduardo. Basale. Será que dá pra matar o Carlão de Narque? Eu vou tentar. Mata ele até com a bunda. Não, esse daí eu tô precisando já. Aí, a bola. Ele levanta armas. Ele não tem a. Aí, me senti. Não passe não, pô. Eu sou pop, cara. Só tem o jogo base? Ah, é normal, né? Aqui é jogador raiz. Cara, com presença de poder, mano. A gente sola o Carlão. Caramba. Aqui é dedinho frenético, ó. Eu tô me sentindo. Por causa do bagulho 670 de caralho aqui. O máximo dessa temporada é o quê? 700? É. Caralho. É, mano. Só pega meu seu trovão, fi. Aperta ali, acabou, mata todo mundo, Bill. Dá a cu da sorte. Ei, por isso que o outro dropou 10 exóticos numa semana, né, Jorge? É, né, Jorge? É. O cara tava com a band na bunda, pô. Respeito aí, mano. Galera, deixa eu fazer logo uma pergunta pra vocês aqui. Com emoção ou sem emoção? Sem emoção. Ah, sem emoção, sem tirar nos bichos. Sem trollar, hein. Tô mandando convite de amizade aí pros amiguinhos, tá? Os amiguinhos. Beleza, mano. Você não vai mais se sentir só. Aceita, cara. Vocês têm 15 segundos para passar pelos bichos. A partir de agora, 15, 14, 13, 12. Cara, tem uma pistola no revólver. Não atira, que o brother nunca fez. É. 7, 6, 5, 4, 3, 2. É que esse cara passou mesmo. Caralho. Essa apressada. Esse aí dá bunda. Cara, trouxa. Não, velho. Lá embaixo. Puta merda. Pô, Bi, não faz isso. Pede, olha aqui. A arma tá arremendada com fiapo ali embaixo. Caralho, verdade. Ah, os caras tudo level 5. Um cadarço, velho. Só eu raiz aqui, ó. Tá arremendado com cadarço, meu revólver. Tá aqui, diva, brother. O cara tem 299 de poder. É sério? Não é possível. Se você quiser que eu fique com 300, ó.
Aí você vai ficar feliz, ó, pronto, 300. Já tô com arma que eu não quero jogar. É, começa no machado essas... E aí, meio quintoche. E aí? Fala tu. Entre na arena. Ai, delícia, entre mim. Deixa eu ficar pra pegar os estandartes, pode ser? Tá, ah, onde é que começa essa semana? Começa... Bye. Meu pirulito aqui, quem vai pegar meu pirulito? Quem vai querer? A minha periquita, a minha periquita. Esse aí hoje. Porra, tá só corrimento. Que isso, que? Cara? Nossa. Essa periquita aí do corrimento aí. Pera aí, rapaz, tá atirando no bicho com a Case. Vai todo mundo pegar os estandartes, ninguém vai defender. Vai 10 negros lá e não tem ninguém aqui. É, deixa eu e mais um pra poder pegar os estandartes. Esses são level alto, eu vou ficar defendendo a porta. Eu sei lá o que tem que fazer aqui, velho. Ninguém ensinou. Eu também não sei não, cara. Tô atirando tudo. Tá, vem cá, o Renegade. Então, vocês aqui embaixo estão defendendo aqui. Eu tô só matando geral aqui. É, então fica embaixo. Ô, Renegade, você quer ficar comigo pra poder pegar os estandartes? Beleza, pode ser. Bota os pirulitos aí que eu vou. Tem mais fuzinho aqui, foda-se. Tem mais algum pra pegar agora aqui, não? Opa! Tem. Agora a gente tem que ir lá no do cálice. Mano, meu do cachorro levantou pra ir cagar, eu vou ter que ir no vai. Defende os bichos. Amor. Caralho, quanto bicho deu. É, cara, vem, deixa esses bichos aí pra cá. Caralho, mano. Tá vendo que cada negócio desse aqui tem uma marca, ó? Uhum. Sol. Aí lá no fundo é do Caris, que é o que a gente tem que pegar agora. Ô Jorge, deixa os novatos trabalhar aí, deixa eu... Os novatos trabalham pra você filha da puta. Estagiário? Tá, calma. Guardiã caído. Olha o cara aí, pô, vai deixar roubar, caralho. Pô, teve um time heavy, gente. Porra. Caralho, nasci na cara. Só começa. Essa raid, mano, que nego morre. Mata o psionico ali, bug, no soco. É incrível, mano, o cara passa de uma... Pegou. O cara passa de uma até de uma bronha, mano. Começa a raid. Boa, né, mano. Sério? Boa, não pode deixar não, galera. Tá, mouse daí, velho, que eu tive que ir lá, mas... Meu outro. Bora! Bateu o cachorro, caralho. É, aí todas as vezes quando mata esse cara aí dá pra pegar o estandarte. Tá? Ah, tá, aí leva pra outro lugar aí. E aí leva lá pra onde tá todo mundo. Ah, aí tá. Os quatro lá tem que ficar defendendo os estandartes pro povo não pegar. Porra. Passar aqui no meio. Tem outro aqui, né? É. Desgraça, agora tem que pegar esse aí, que é o cachorro. Aquele bicho que tem uma icana, velho. Qual deles? Esse aqui? É, de forma que matar esses aí. Vê desses aí, tu joga aqui em cima. Eu quero usar ali que tá. É os que pegam a bandeira aí. Depois deixa eles chegar aqui. Chega enquanto tá bandeira aí. Primeiro que eles gostam. E quando nascer esses piscinhos, eu vou aqui.
Agora é o do sol. Matara? Não, só... Não tem sol. A gente tem que entrar no sol pra jogar só de luz. Tá, vamos lá. Saudade de si. Vira o caminho. Cara, é só. Morrendo, eles vão mexer aqui só pra enganar a galera. Aí a gente acabou essa parte. É, tá dando aqui em cima. Os dois. Ah, mata esse bicho, deixa eu morrer. Não, ele sobe no fogo, ele quer que te cure. Vai saber, velho, tem caralho quanto bicho. Não, não. Peguei. Acabou. Agora a gente fica defendendo agora. Ah, acabou. Acabou? Essa parte. Tá, tá. Mas nada. Aí tem uns negocinhos aqui. Bota fantasma exótico dessa bosta. Nossa, esqueci de pegar o meu do Titã, velho. Eu sou muito burro. Eu voltei. Coloca o próximo? É, foi. Olha, achei. Eu vou lá no treco lá e vou voltar. No treco? No esquadrão. Vou no viajante pegar, pô. Tá doido. Bora tomar um chá, o viado. Bora pra caralho. Bota essa desgraça aí, pô. Vou andando com a mesa no colo. Vou mandar um e-mail pra ti, Onical. Vai te fuder. Ô, só é que não tem essas porra aí, gente. Ô, véi. Mandar um WhatsApp aí agora. Passa ódio. Mandar o gemidão. Passa amor, cara, passa amor. O fone é por causa do gemidão, né? Tá, entendi. É. Bateu o rangão aqui. É? Ah! E porra, vocês subiram, cara. Não vai conseguir subir, porra. Ele vem direto. Ele caiu. Vai não, pô, fica lá embaixo. Tô te falando. Acho que eu vou direto. Mas no normal dá pra fazer a corrida com o cinco? Dá. No normal dá pra fazer a corrida com 5? Se for doente, dá, pô. É... Tem que ensinar o Bob e Gabriel. É. Bota de pra correr. Se não é Renegade, fica uma corrida. Se não nós aí. Bota de pra correr, se não precisa, né? Fazendo nada. É uma corrida essa porra, por acaso? É, pô. Pô, vem cá, boy. Aonde? Aqui. Segue aqui o outro. Punhetro aí. Tá vendo? Tu vai correr lá dentro. Vem aqui. Ó, tá vendo esses três? Aí, tá vendo o sol aí, aqui? Valeu! Tá, tu tá vendo que tem três negócios embaixo dele, né? Uhum. Agora olha aqui dentro. Aonde? Tá vendo que tem três fileiras também? Calma aí que eu perdi tudo. Calma aí, não tô entendendo caceta nenhuma. Tá, quem que é o outro cara? Olha o punho aqui, punheteiro. Punho. Tá? Tá. Tá vendo o sol aqui? Certo. Tá, tem três negócios embaixo dele, tá ligado? Certo, tem duas setinhas, três setinhas pra baixo. Tá, agora vem aqui na parede comigo e olha ali pra dentro. Tem três fileiras ali também. A de cima, do meio e a de baixo. Isso, tô vendo. Uhum. Vocês vão correr lá dentro. Daí vai ter um. Tá vendo que tá azul ali a borda desses negócios?
Sim. Vai ter um que vai estar vermelho. Daí se vocês vão ter que falar se é na de cima, na do meio ou é na de baixo. Tá. Sacou? É só cima, meio e baixo. Tá, é, mas não precisa se preocupar se tá em cima, à esquerda, não, tá. À esquerda, não, direita, mas também. Só cima, meio e baixo. Você, tá. Vai, você vai falar tipo assim, é cachorro meio. Ah, tá. E aqui dá pra tu ver por dentro, também tem o símbolo do sol ali dentro, tá tô ligado? Vendo, Daí vocês vão ver, vai falar sol meio, por causa que o meio tá vermelho. Aí, a gente fica dando a volta direto nessa parada aqui. É, aí nesse negócio, esse que tiver, por exemplo assim, tá o de cima da esquerda tá vermelho, por exemplo. Aí nele vai ter uma bolinha, você tem que pular por essa bolinha, tá? Tá. Você não pode passar, por exemplo, assim, embaixo. Você tem que passar nesse que tem essa, que tá essa marca. Mas você não precisa falar, por exemplo, assim, cima, meio. Não, você fala só assim, cima. Cara, eu vou travar muito, velho. Ah, beleza. É de boa. Eu tô entrando, cima, meio e baixo, tá ligado? É. Não, tá na direita, tranquilo. Na esquerda não faz diferença. É só cima, meio e baixo. Só que aí esse negócio do esquerda, direita ou meio, é pra você saber o que você vai ter que passar dentro. O mesmo lugar que tá vermelho é onde você vai ter que passar, na bolinha. Beleza. A bolinha preta. Eu tô juntando já. Isso em todos, aqui e naquele lá... É, daí tu vai dando a volta, tá ligado? Vai fazendo uma corrida. Aí depois que você sair de dentro da corrida, vai ter... Você vai estar com o orb na mão, aí você vai depositar o orb lá no meio do... O meio é aqui onde o punho tá. Tá, beleza. Só isso. Beleza. Aí quem tá fora vai descer as palavras. Quem tá fora entra. Vai ser. 3 cálices e 3 cachorros? Pode ser. Deixa eu ficar cachorro. Guardião caído. Nossa, eu tô longe pra caralho. Não, eu tô embaixo. Daí morre, isso vai se repetir 3 vezes seguidas. Morre todo mundo aí. Pra poder abrir. Guardião caído. Tem sol, tem cálice e tem outro aqui, né? Como é que é o outro símbolo? Sol, cálice, cachorro e machado. Ah, tá. Guardião caído. Já tá valendo? Não, o suicida pra poder aparecer. É, spawnou uns inimigos ali. Depois que a gente mata eles que começa esse negócio de vocês correr. É pra competir um com o outro? Não, é só pra os dois saírem vivos mesmo. É. Eu vou ficar cachorro. Quem mais vai ficar cachorro? Eu fico cachorro também. Quem é que vai correr? Deixa que o Renegade cachorro aí ele corre. Ei, gatinho, bate a cabeça. Tá, eu vou cálice com o Bob então. Eu vou em cima do cálice. Ah, eu vou embaixo do cálice. Ué. O que tem que fazer aqui, velho? Ó, fica aqui, ó. Tu vai ficar matando os bichos aqui e quando aparecer uma bolinha exatamente onde tu tá, tu pega ela que tu vai se teletransportar lá pra dentro. Entendeu como é que é, né? Faz o... Fico no sol eu aqui? Não, você vai ficar aqui onde eu tô, no cachorro. Cachorro, beleza. O Gabriel limpa o machado. Aí depois na hora que limpar tudo... Vai aparecer uma bolinha aqui, ó. Onde eu tô, tá vendo? Aqui, ó. Porra toda, está nessa bodega. Onde eu tô aqui, tá vendo? Tem um cálice lá. Vai aparecer uma bolinha aqui. Aí você vai pegar essa bolinha e você vai aparecer lá dentro. Aí vai começar a corrida. Aí você vai ver o cachorro lá em cima e você vai falar. Cachorro, onde tiver o círculo vermelho, você vai falar. Quem tem embaixo no cachorro de bolso. Fazer esse aqui normal, né? Eu vou lá pro sol. Eu consigo entrar aqui? Não consigo aqui, não. Como é que eu entro por aqui? Não, você vai entrar na área que é a bolinha. Ah, tá. Aí antes vem um boss. Tá. Cadê o puto? Aí, ó. Aí chegou o chefe. Mata ele. Agora vai ali, Bob, que vai aparecer a bolinha. É, apareceu na bolinha, pode pegar. Ah, tá.
É, e agora? Aí você vai teletransportar. Olha ali pro símbolo. É, tá. Qual o símbolo que tá vermelho aí no... Vermelho é cachorro baixo. É, baixo. É, tá. Olha esse baixo. Aí você tem que passar nisso onde trabalha. Aí eu vou indo. Vai indo. Aí, para. Sol. Sol de esquerda. Hã? Não, sol esquerda. Meio, desculpa, desculpa. Meio. Só o meio. Já. Yeah. Cima, cima. Machado de cima. Boa, garoto. Cálice esquerdo. É, meio. Leão, meio baixo, baixo. Baixo. Leão. Porra, você tá tirando os dois, agora. Machado baixo. Sol baixo. Pô, velho! Que isso, cara? O cara é. Passou. Isso que eu sou macaco velho, pô. Agora eu pego essa bolinha aí. Agora vai ali no meio. Agora eu venho aqui no meio. Bota aqui, bota aqui, bota aqui. Bota aqui. Ai, que delícia, cara. Aí, isso fazer... Eu não lembrava o nome do machado, nada. A gente vai ficar fazendo isso aí. Quem corre agora? Eu ou seu? Continua a mesma pessoa. Ah, nesse aqui é só um. Aham. É, ah, quase morri. Bolinha, bolinha. Pegou? Peguei. E aí, cima meio baixo, meio. É, cachorro baixo. Cala esse cima. Pô, caralho. Tem um negócio escrito. Machado baixo. Sol baixo. Puta que pariu. Mandei uma caída. Não, relaxa. Me fudendo. Relaxa. Tem que passar só 4, mano. Cálice cima. Reviva o cara lá, pessoal. Reviva. Machado meio. Mais um mil, caralho. Acho que tá no errado o Renegade. O teu é lá no. É no cachorro. É, tá mais no cachorro, verdade. É, tá errado. Tá, eu acho que. Cachorros, é, cachorro meio. Que viado desse? Se empolgou, caralho. O cara tá um foda hoje aí. Machado meio. Sol meio. Hã? Sol meio. Porra, meu, é Flórida. Nossa,
Leão meio. Leão meio. Ai, é lá, se é leão, isso. Cale-se. Cale-se em cima. Teve um cara que chamou de lagarto. Pra, é, de leão, é verdade. Leão pra só cachorro tá, é, nessa, é quadrúpede, né? Mas lagarto realmente é complicado. Só o clima, desgraçado. É, machado baixo. Só vai, continua. Vai chegar mesmo. Não conheci essa porra. Não vai não, não. Não, eu também não conheci não. Então não faz mal. Opsionico. Nasceu opsionico em cima. Matei, matei um. Só o cima, pô. O cara vai atirar em cima, beleza. Olha, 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 tem outro ali, ó. Eu fiquei em choque, velho. Me caralho pra aqui, caralho. Caralho, tá porra, mano. Vai aqui pra caralho, velho. Ô. Vai, porra, velho. Aí, vem aqui pro meio e pega a bolinha. Aí, todo mundo do vendo meio e pega a bolinha. Corre primeiro o cachorro, depois o cara. Que? Quem é cachorro vai primeiro. É. Eu tô esquerdo. Bobby, não pega o gabolinho. Tô meio que fala tarde, mano. Cadê? Eu tenho uma sobra. Sempre sobra uma, se não sabe isso, não. Eu sou. Não. Aí eu vou morrer. E. Tinha que passar todo mundo, não? Não, só quatro. Puta que pariu, sou muito ruim. Olha como vamos. Que isso, tipo, eu peguei sem querer ele, não. Ah, eu vou morrer. Tomar um chá. Essa eu aqui. Morri na boca do tranco. E agora? Tá, acabou. Deposito aqui no meio. Foi! Depositou no meio, a bolinha. Já foi. É, faltou uma, se pá. É, era pra ter passado mais gente. Era pra ter passado 5, porque o cara morreu duas vezes. Exatamente. Ah, essas portas eu não sabia. Os caras se matando pra caralho. Atirando errado pra caralho. Mudando o bot. Short. Eu tenho a bota do caçador de correr, velho. Quer que eu fique correndo? Ou não precisa? Não, porque. O meu é lá vai no. Vai tentar entender a parte de fora. Lá no lagarto, né? Tá bom. Ah, é, cara. Lagarto é muito bom. Lagarto é muito bom. Boa, velho. Lagarto é triste, mano. Mas tá bom. Leão. Melhor raid. Melhor raid. 10 metas. Mano, esse bicho quer morrer, porra. Porrada nele. Tô precisando das munição pesada. Eu tô com pouco também, munição pesada. Ô, vou lá de novo, tu vai dessa vez. Muito. Porra, não sei. Olha. Aí, vai cair. Sim. Foi? Foi. Vale. Cale desse cima já. Lagar, sacanagem, cachorro cima. O lagarto é triste, meu Deus do céu. Só que dá vontade de chamar essa porra de lagarto, deixa eu falar. Machado meio. Sol baixo. Lagarto baixo. Cale-se meio. Lagarto. Sol meio. Machado cima.
Atirando de cima, desgraçado. Meio, porra. Vai, só vai ligeiro que tu consegue jogar no coisa. Cara, independente demais pra você. Mas é que tu não tava atirando, pô. Oi, tu esqueceu do psionico, tá? Ih, fodeu. O Mark matou. Ah, é. Matei. É um psionico lindo, mano. Aonde, pô, onde? Morreu, mano. Morri. Ai, velho. Pelo, mano. Joga sério, caralho. Não foi passado o dia. Fudeu, né? Pessoal, tá aqui todo. E é só o primeiro, né? Arena. É a terceira já, porra. Bora. Só fica quietinho, o primeiro desafio. Ô, Jorge. Maluco. Ô, velho. Cara, isso aqui. Ô, velho. Ali, o meu começa a morrer. É por causa que tu não tava atirando, eu tava tentando. Ah, que o cara atirando cima e baixo lá no sol. Era meio. Que? Aí os duas drogas. É. Eu tento ser eficiente. Ó, oh, cadê meu Duke? Chegando. Show. Ah, tá o chapiruto. Caralho! Ué, acabou não? Ah, toca pilotão aqui. Morre, Ceia! Morreu. Pera aí, rapaz. E aí, galera? Vamos matar o... Cadê esse de baixo? Ó, cachorro meio, hein? Ou lagarto pra quem... pra quem ou leão que... também, aí pode ser o cara. Pode ser a porra do livro aqui. O que quiser. É. Machado baixo. É, só o alto, cima. O guardião caiu. Matei, bicho, do Galpizante. Esqueci que eu vou da pisante. Ah, mano. Peraí, eu mato. Peraí, que pisa no gomado do senhor, caralho, artilheiro, velho. É, cálice. Toma, a cálice baixo. A porra do cachorro não tem nenhum marcado, velho. Eu peguei pisando, eu peguei pisando. Vai. Aqui. Não tem nenhuma. É cima. Machado é. Cima. É o cima aqui. Pera aí, mano. Só o cima. Caralho. Marquito. Oxi. Marquito tá fala aqui. Ao vivo para nós. Cadê o meu? Tá aqui. Tô eu naquele animal que serve pra todos. É zumbi. Aquela coisa é meio merda. Eita, foi. Morreu. A minha porta do lugar. A minha porta. Porra, capirutão. Vai, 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 vai. Ó, ó. Cachorro baixo. Pera aí, vou tirar. Pele em cima. Tava recarregando. Pele em cima. Tava recarregando. Eu não posso tirar em duas ao mesmo tempo. Não pode recarregar. É, baixado, baixo. Só o cima. Aí, os caras estão. É, cálice meio. E cachorro baixo. Machado baixo. Puta que pariu.
Tem esse bicho aí também? Só o meio. Esse bicho aí também é foda. Sei lá, né, velho. Aí, caralho. Esse é o último. Não. Falta o... Caralho, caralho, eu trocou todos os bichos aí, porra. Caralho, curtiu? Sim, sim. Explodiu os meus aqui. Caralho, caminhão. Puta, tomei um Kamehameha que eu vou ir longe, gente. Será que se eu usar aquele spur que eu saio voando lá nos cristais do banheiro, dá certo? Puta, errei. É... acho que não. Dá pra tentar. É... bora, bandido! Olha esse bandido aí. Cara de cima. Cachorro... meio. Galera, olha os piscantes de vazio, né? Ou sei lá que porra é aquela. Machado sim. Só o meio. Ai, puta que pariu. Os gatos não botam um. Cálice baixo. Cachorro meio. Passa direto. Errou um aqui, vai nessa. Eu, bicho. Machado, machado cima. Só o meio. Ele já foi. Pode, você sabe que você não pegou a patada, né? Mas psionico ali. Prédio, pô. Psionico, porra. Psionico, eu tava olhando pro quadro. Não, porra, aqui, ó. Aí. É. Bicho. Pera aí, gelou o cu, mano. Foi. É agora aqui, ó, não pega a bolinha ainda não, vamos explicar de direito. Tá. Quem é do cachorro? Eu, o Quintoche e o Renegade. A gente pega as bolinhas lá primeiro. Quem é do Cálice passa segundo. E por aí vai. É. Cachorro, Cálice, cachorro. Já. Cálice. Eu vou passar no esquerda acima. Tá, eu pego o baixo ou o meio, seu. Pega o meio. É. Aí agora a gente não pega, sai desse pé. Ah, tá. Vou pegar de direita abaixo. Pega a esquerda. Agora a gente tem que voar pra pegar o outro. Vou pegar aqui da direita, aqui, meio direito. Caraca. Perdi a direita abaixo. Pegar lá o de cima, lá do meio em cima. Pera aí, esse cara não é do nosso time, não, porra. O cara do time do. Puta do... que pariu, ele morreu. É só todo mundo pra passar ali. A gente fica drogado assim mesmo, o boneco, puta que pariu. Por isso que eu morri. Passando. Isso aí, rapaz, fica drogadão. E agora? E aí, agora não dá nada. Peguei o catalisador da queima céu. Peguei a monkey da... Emo das duais defiante. Desafiante. Ô, Bob, se tu dropar a manopla, fala, pô. Tá, por quê? Que ela tem um perk que quando tu mata. No MG, você ganha pesado. É, o meu tá tudo cheio aqui, nem. Daí tu equipa ela e tem que colocar o perk. Meião aqui. Ah, tá.
50 usando uma droga. Beleza. Bora, entra no meio aí, quem tá faltando. Meio, tá de já, vem cá. Agora o que? É cachorro. Bora fazer por baixo, eu sei o caminho. Bora, eu só não sei como é que é. Aí, aqui. Trava do meu pau. Posso abrir então? É. Ih, rapaz! Fica parado aí. Você sabe o caminho também? É um X, pô. Tem um. Abrir. Não abre? Puxa a alavanca, isso aqui? Não, deixa o cara que sabe fazer. Deixa eu puxar. Faz o X aí. O X do pentagrama. Pentagrama, eu só acho que não tem um X no pentagrama. Sabe? Vai ficar legal de ver. Nada acontece, feijoada? Que? Ah, não abriu, não. Feijoada do pentagrama? Não abriu. Eu tô do lado contrário também, tá vendo? Peraí. Ninguém mexe no bagulho, não, peraí. Não é esta. Não é esta. É esta. Não é essa. Aí vai lá. É essa. Agora é de trás, né? Sei lá. Aqui, ó. Aqui. Ali é o último, pô. Tá. Que? Deixa eu sair. Ah, tá aí, ó. E, caralho, eu sou o. O Unical está aberto. Sempre esteve. Vamos lá, ramo nós. É o que agora? Banheira ou a. Acho que agora é cachorro. É o uau. Leão? Eu fico no esquerdão, hein. Eita, pô. Não, pô, deixa os caras aqui no. Deixa a esquerda e a direita, um pra quem não sabe. É, pô. Quem sabe no tá dois, lá, então. No 2. Ô, pera lá, a gente mostra eles como é que é. Ô, Bob, pra passar aqui tem que passar abaixado. Cachorro é onde? Aqui, eu já tô aqui. O que tem que fazer aqui, velho? Vai! Eu já tô aqui. Vai lá no Fred. Ah, tá, foi bom. Vai. Gastar as balas que eu tenho que gastar. Aí, antes de começar, vou mostrar pra quem sabe como é. Lugar, as paradas. Achei... O jardim escuro é um emblema floral. Pô, deixa pesado os pequenos pra que tenha uma manopla. Sabor é uma manopla. Eu vou fazer de anarquia. Se der certo, eu agradeço. Eu tô matando que... ninguém, eu não sei pra que não vou embora. É, primeiro tem que matar ele. Ah! Tô indo de mil fotos. Junto onde eu tô, que depois que eu mostro pra vocês os negócios. Deve dar de Nortinha, velho. Se nós pegarmos 32, dá de boa. Quem é que nunca fez cachorro? É, o boi. Galera, foi, sejam bem-vindos aí ao canal. Obrigado aí. Calma aí. Oi, vou pegar a esquerda 3, antes que eu vou ficar no cristão. Tá, quem que nunca fez o essa raia de aqui? Me imagina. Tá, vem aqui embaixo onde eu tô aqui, ó. É. Quem tá falando? Eu, Fred, que eu pulando. Passador, ó. Tirando pro alto, ó. Eita, pode seguir o velho. Tá, vem, desce aqui. Aí, vamos ver essa posição primeiro aí. Desce aqui, ô Renek. Aí, embaixo. Embaixo onde eu tô aqui, ó. Tá, beleza. Aqui nascem 6 cachorros. Uhum. Aqui é o esquerda 1. É na hora de matar. Fica um aqui. Aí um de vocês dois fica, pega o esquerda 1, o outro pega o esquerda, o direitão. Que são os mais fáceis. Aí esses dois decidem aí quem fica com qual, esquerda e direita.
Tá, tá, sai daqui e sai de lá também, daquela porra, daquele portão lá. Não, não. Nós quatro vamos sair daqui de dentro. Com quatro esferas roxas pra poder coletar as flores. Certo. E dois caras vão ficar em cima com um cristal amarelo. Eles vão atirar nas flores pra gente poder pegar um poder maior. Aí aqui fica um cachorro, a gente não pode morrer com ele. Ah, os caras já iniciaram. Foi isso. Aí, ó, esse cachorro é um, vem cá pra vocês verem, a gente ficou. Vem cá, onde eu tô aqui, ó, atrás, ó. Me segue aqui, ó. Tentando te achar aqui, ó, tá. Ah! Tá vendo? Ah, tô vendo. E tem outro cachorro. Guardião caiu. E outro. Entendi. Aí vocês vão matar só o esquerdão e o direitão. Tá, você só tem que se preocupar com o cachorro de vocês, né? Tá o máximo de dano possível. Agora todo mundo se mata. Agora, aí que... Aconteceu isso agora. Lá embaixo que vai guiar, velho. É, deixa que eu guie lá embaixo. Ah, não. É, deixa que eu guie lá embaixo com os caras. Vai ter dois que não fez, deixa como é que eu vou. Eu vou ficar no... Perdeu dois. Quer que eu ajude o esquerdão? Tá, fica no esquerdão 1, que aí pode ficar mais fácil. Tá, GG. Vem cá, Bruno. Tu vai pegar esse aqui, de direitão. E aí, se tiver uma luz automática, aí já equipa ela, porque dá muito dano. Né? O cachorro vai ficar aqui onde eu tô. Cachorro. Tá, tá. E esse bicho que? É, agora tu mata. E uma pesada boa também. Né? É, coloca o Senhor do Trovão aí, velho. Pera aí. Deixa eu e coloca um super que dá muito dano. Eu não sei. Tá, um super dá dano. É. Eu acho. O cachorro ele vai ficar parado aqui, tá ligado? Só vai ter que matar ele, só que ele, tá. Ele tem não muita é life. Aqui. Não. Não, é aqui, onde eu tô. Tá. Ó, nós vamos sair daqui de dentro, tá ligado? Vem aqui em cima pra você ter uma noção. Ó, ele pega o celular. Oi, ó, aqui é o mapa inteiro. Não inicia o negócio ainda não. Que tu vai pegar ele vai ficar ali naquele canto. O quê? Tá. Que tu vai pegar e fica ali, ó. Tá. Aham. Uhum. Sabe onde que fica o seu, né? O seu tu consegue enxergar ali? Consegue. Vem aqui, né? Aqui. Dá pra esperar aqui de cima. Beleza. Hã? Agora sobe aqui que a gente vai voltar pra cá. Tem que ser ali embaixo mesmo? Uhum. Ah. Aqui. Ali. Vem aqui assim. Tá. Pra tu matar ele, tu pode matar daqui de cima, só que tu não pode esperar aqui. Que nós vamos fazer uns rolês pelo mapa. É, a gente vai pegar as flores primeiro. Bora, então vamos começar a primeira pra ver se o povo entendeu. Daí tu só segue o cara ali que tá falando e faz o que ele falar, e na hora que falar pra tu matar o cachorro, tu vai aí e mata o cachorro. Para, vem. Vem pra cá, ô. Aonde? Aqui dentro? A gente vai cair aqui, é, a gente vai cair. Vem aqui, boy. Cadê o Power Ant? Sobe aqui. Power Ant. Vem aqui, pô. Aqui onde eu tô aqui, caralho. Aqui. Ah, tá. É, nós tá. Vamos cair aqui. Tá. Vocês vão cair aí embaixo e vai ter umas bolinhas pra pegar, vocês pegam. Pega ele então. Cada um pega uma bolinha e não sai de dentro. É, tem direitão. É. Esquerdo. Esquerdo 2. É. Cipa. Esquerda 2, tem direitão aqui, hein? Consegue já? Já peguei aqui já. Passando pela frente da mão da maluca. Presta atenção nele, tá, que vem, tu tem vem, que vem, vem onde eu tô aqui, ó. Ele tá passando aqui, tá virando. Fica todo mundo aqui, fica todo mundo aqui agachado. Dá uma cagada aqui, mano. Vem. Encosta. Agora volta. Opa, te definiu os locais, pô, só aonde? Coloca aí no chat. D2? Eu sou E2. E agora a outra flor tá onde? Tá à esquerda 2. Sou tá, vem pra cá. Pode ir pra floresta.
floresta. Peraí que tem o Cabal. Fica aqui, tô no paradinho. Mati. Ah, oh. Alguém alertou o cachorro. Já dá dano no cachorro da César. Vai pro cachorro, dá dano, mas não mata. Esse DD não é o teu, velho. Até. Eu tô de boa, tô de boa, velho. Mata ele só um tiro. Medo. Tá. Fiquei aqui fora, puta que pariu. Agora eu volto lá pra dentro. Só dá dano, nós. Eu tranquei lá fora. Tem que subir. Vai morrer. Morreu dois. Bora, pega as esferas de novo. É, ó, tem D1 de novo. Vem pra pedra aqui geral. Mata isso logo aí. Me posiciona. Tá faltando um cara, cara. Tá faltando um. Pega lá o Marquinhos. Marquinhos. Pega a bolinha. Um. Guarda aí, fião. Não morreu. Pode, escolhe a esquerda e a direita aí, pega. Vem correndo, cara. Bora. Vem. Volta. Esquerda 2. Agora o outro, esquerda 2, tá. Mato o Cabal. Calma, vem. Fica paradinho aqui, ó. Onde eu tô aqui, ó. Agachado. Pera aí. Mas sem me travar. Quase voltou de novo. Tá, na hora que puder passar, aviso. Desafio no cachorro ou na banheira? Banheira. Pode vir devagarinho. Então, vem agachar. Pode correr. Vem, encosta. Volta. Que hora é? Floresta, cola aí. É D3. E aí, vamos matar? Tá. Esse aqui pronto. É qual? Esse aqui é 2, é? Que a gente tá? Vai lá no D3. Esse daí é E2 que vocês estão agora. Vocês querem ir lá no D3? Querem ir no E3? Vamos lá no D3. D3. Bora lá. Pode passar, não pode. É, peraí, aqui não dá pra ver a visão do céu. O cachorro do E3 tá indo pra lá agora. Tá, o cachorro do E3 tá vindo pra cá. Vai lá pela pedra que dá. Só que não atravessa a pedra, vai. É. Acho que vocês estão indo pra. Velho, vocês estão. Só tem dois juntos. Tem dois separados. Cadê o pessoal, pô? Aqui, pô. Velho? Devagarzinho aqui. Errei. Volta. Vocês estão indo pra onde, velho? Mano, é que. É D3, não, amigão. Segue ali o cara, segue. Só corre, porra, só corre. Tá, gente. As bestas estão agitadas, segui rápido. Meu Deus, os caras são muito burros. Tá, foda-se, vamos matar o cachorro. Não, espera. Peraí, agora espera. O cachorro vai voltar agora. Mano, você tá no lugar errado. Aí é D2, pô. Aí, vai cada um pro seu cachorro. Cada um mata o seu. Eu sei, onde é que meu cachorro. É, pois é, rapaz. Só meu cachorro que é foda. Sei lá quem é meu cachorro. Olha que tu é lá pro outro lado, mano. A minha pro outro lado? Tá, agora mesmo. Ajuda os que não saem. Tem um aqui, ó. Ah, mata o que você vê aí, pô. Eu já matei um. Matei dois aqui. Tem algum vivo ainda. Ajuda do bug. Não, já tem um bom morto aqui, ó. Tá. E o Bob veio lá pro E3, tá ligado? É, eu não sabia onde é que eu tava, pô. Aí eu tive que achar essa porra aqui pra saber onde é que... É, de moleque. O cara tava mais perdido que... Aí, perdidinho ali. Que mulher. Segue nada aqui, ó. Ah? Não, não é por aqui, ô viadão. Não, pra cá. É por aqui. Deixa a buraqueta aqui, ó. A banheira é por aqui, velho. Vocês vão fazer o desafio lá, não sei como é o desafio da banheira.
Pô, a banheira é por aqui, velho. Vocês estão indo aonde? Vai pra ir pra lá, né? É pra ir pra cá. Oi, banheiro é ali, ó. Vai dar pra vala. Ah, por que vocês foram? E como é que vai entrar ali? Eu não sei, velho. Mas é por ali, eu sei que tem como fazer. Caralho, esse é. Tu ia levar os malucos lá pra casa do cara. Eu já voltava. Pegar. Ah, só que esse make de festa junina aí. Pô, véi, tio. Joga os caras aqui pra sair em cima da moto, mano. Fala e dá um vento. Ganhou na festa junina. Os caras, todo mundo indo certinho e eu indo pelos caminhos alternativos da vida. Aí. Como já de costume, né? É. Os caras. Que chave que a gente pegou agora? Sei lá, olha aí. É um mais corajoso que o outro. Caralho, ele ficou magoado mesmo. Tá. Depois que ia dar uma morte. É, um mais corajoso que o outro. Pô, eu fiquei preso aqui, como é isso? Ah, tá. É vida cor. The Life is Day. The Life is Day. Caralho, como é que tá bem, viado? A chave da vala. Recreação e é, vamos explicar pra eles como é que funciona. Tem que começar a desvirar isso aqui. Dá, esse pulo. Aonde que eu tô? Tá na raiz. Então, vamos fazer então o mesmo time que era cachorro e cara, eles estão mais de boa. Não, eu queria saber. Ai, morri. Chega aí, né? Morre, viado. Tu tá onde? Ah, se mata e a gente se mata e ele aparece. Passa. Não, tem uma reação. Mano, tu foi pro outro lado. Se tu foi pelo outro lado, tu vai ter que dar a volta no bagulho inteiro. É, vamos dar o ar, cara. Todo mundo já perdeu a luz. Acabei de chegar, acabei de chegar. Eu já morri, então pode vai, pá. Morre todo mundo? Morre todo mundo. Guardião caído. Guardião caído. Caralho. Periquitado aqui, né? Tem que dar um bagulho. Só o Marquinhos que tá viajando, batatinha. Até que eu tava zoando um brother aí. O Hackintosh. Vamos fazer o mesmo time que era cabeça e cachorro, né? Isso, beleza. Todo colega meu parece uma hiena, vou mandar foto de uma hiena aqui pra ele. Nossa. Devia ter um emblema na vida do Chiguinho, né? É, cadê meu time? Time do. É do outro lado, eu acho. O cachorro é aqui. Vem cá, os caras aqui. Nossa, a gente vai do outro lado lá. Vem no punho, os caras aqui não sabem o que fazer. Vem cá, boy. Vem cá. Olha onde que você tá, viado. Eu errei no gauge. Ui, vou pra aí, vamos pra onde? Vem aqui no punho. Ah, beleza. Tá. Ó, vem aqui, me segue. Tá vendo que tem esse lado aqui? Tem aqui embaixo, certo? Tem aqui no meio. E tem aqui em cima. Ô, ô, Bob, acompanha os caras, véi. Ô, porra, eu tô lá em cima, ó. Ah, tu tá. Tá vendo o porno do cara lá em alto. Fala que não tá. Tá, calma aí, vamos lá, vamos lá. É. Tem essa parte aqui, tem aqui do cachorro, sai daqui de cima, tá, falando daqui de baixo. Começa de novo, velho, começa de novo. Tá, o que eu explico? Então tá, aqui ó, quem não fez, pula. É o Renegade e o. E o Power Ether. O mapa é tipo o do corrida, ele é dividido em duas partes. Tá. Esse lado de cá, fica, por exemplo, fica aí o Renegade e mais um. Aí o Power Ether fica do lado de lá, que os dois caras vão saber fazer. Aí tem essa bolinha aqui, tem aquela bolinha ali de baixo, tá? Ah, tá, entendi, beleza. E tem aqui também. Aí, isso, e tem a do meio também. Aí o que acontece? Do outro lado é a mesma coisa. Aí quatro,
quatro pessoas têm que pular ao mesmo tempo nessa bolinha do meio. Aí, por exemplo, pula eu em uma, o Renegade na outra e o outro cara fica no meio. Fica andando pelo mapa. Desse negócio aqui, do de baixo ali, sobe um boss. Aí você tem que matar ele o mais rápido possível. Aí o cara que tá no meio, por exemplo, ele vem aqui no meio, pula lá no sol, tá vendo o sol lá pra dentro? Ele vai pular lá no sol e vai trocar com alguém. Aí, por exemplo, ele trocou com o cara do machado. O cara do machado só pode sair dele e na hora que o cara que tava no meio entrar lá. Aí, por exemplo, eu tô aqui no machado, aí o cara chegou. O cara chegou, eu saio do machado, vou lá no meio, pulo no solzinho, vou sair do solzinho e vou lá pro cara de baixo. Tá, então na verdade aí, o cara fica circulando, né? Todo mundo circula e come cara, entendi. Aí o de baixo sai, pula no solzinho e vai vir pro cara de cima. É isso que tem que fazer. Aí depois vai juntar todo mundo no meio, aqui no sol. E aí vai levantar nesses sinos aqui, o pó ereto tá parado lá, viajando a batata. Puta, presta atenção, pô. Aí vai levantar. Tá vendo o pornozão agora, velho. Aí vai levantar esses sinos aqui, uns negócios pra gente matar. Ele levanta aqui e nos dois e no de trás também. Faz aqui em arcano, ô Bob, coloca o Kamehameha e. Luta no. Que? Kamehameha não, Kamehameha. É, tem de pá. Tem de pá. Ele não tinha que comer mesmo. Pega o favorecer nascente mesmo, que é o. Ô, Renegade, fica no de baixo lá. Tá, beleza. Aí a gente fica no primeiro. Aí fica mais. Não, e como é o desafio, pô? Fica um fixo no meio. Mano, esquece, não vai dar pra fazer não. Pô, bicho, será que os caras, vocês não confiam nos caras não, mano? Não. É só pra gente fazer assim. Você vai ter que sempre seguir uma pessoa. Só que eu não sei explicar o desafio. Ah, então deixa quieto, então. Quem que vai ficar do lado de cá com o Renegade? Eu tô no meio aqui já. É, eu tô do lado de do outro lado. Fica ali. Bob, que? Vem cá, me acompanha aqui. Mas não pode ficar no meio ainda não, viu? Marque tudo. Todo lado vai ficar aqui, ó. Ah, vamos startar só pra eu ir, pô. Pera aí, só pra farmar a munição. Quando eu. Cara, mandar você pula nessa bolinha aí no meio, tá ligado? Ei, cadê você aí? Vai ficar aqui no meio. Eu só fico aqui desse lado, pô. Tu quer ficar aqui, Fico? Não, eu tô aqui, pode ir. Eu acho que tu tinha falado, mano. Né? Tem nada, cara. Eu te amo, velho. Então vamos começar. Tá, vamos só farmar daí. Tá, vai farmar uma munição vai, ou já vai fazer? Pula, farma. Vai pular. Pula, galera. Pula? Tá. Dois, três e pula. Tá. É pra andar a contar certinho, né? Dois, três e. E agora? Isso. Não tá detonado. Agora mata os bichos.